Olá, pessoal. Meu nome é Paulo, eu sou do time de comunicação da Minerva Foods e eu estou aqui na tradicional Festa do Peão de Barretos para contar para vocês como a nossa companhia tem comemorado os seus 30 anos por aqui. E não é pouca coisa. Essa grande celebração não estaria completa sem uma das maiores paixões do brasileiro, o churrasco. E a Estância 92 é o churrasco oficial de Barretos. Ao longo do evento, os visitantes podem conferir várias ativações da marca no parque e na cidade, com a nossa campanha Mais Que Carne, um Ritual de Arte. O que a gente tem de muito grandioso nesse momento é a oportunidade de estar voltando aqui para Barretos, comemorando os 30 anos da Minerva Foods e fazendo uma ativação incrível de uma marca que a gente lançou há 3 anos atrás e que tem já uma dimensão enorme para a empresa, que é a Estância 92. A gente quer cada vez mais aproximar a nossa marca de produto Estância 92, que é uma marca de novilho, né? Carne macia, um sabor extremamente diferenciado, já conquistou tanto os nossos clientes e consumidores. Aproximar cada vez da nossa marca corporativa, associar a marca Estância com a marca Minerva Foods, que tem valores extremamente importantes de sustentabilidade, de reconhecimento, de crescimento. A gente quer fazer isso cada vez mais. Além do foco na experiência dos visitantes, nossa comemoração de 30 anos no maior evento de rodeio da América Latina tem a sustentabilidade como um pilar importante. A MyCarbon surgiu com o propósito de ser a maior trader de crédito de carbono da América Latina. A MyCarbon está dividida em 3 pilares. O primeiro é o desenvolvimento de projetos que vão gerar crédito de carbono. Uma vez que nós temos esse crédito de carbono, junto com os nossos pecuaristas ou com os nossos parceiros, nós vamos comercializar esse crédito de carbono. Então, para isso, nós temos a nossa mesa de carbono, né, que é uma trading que comercializa crédito de carbono ao redor do mundo. E o terceiro pilar é a agregação de valor dos produtos. Então, em maio, nós vendemos o nosso primeiro container de carne carbono neutro saindo do Uruguai em direção à Suíça, né? Isso foi uma vitória, acho que a Minerva saiu na frente, onde os créditos de carbono para neutralizar, né, o container vieram do portfólio da MyCarbon. E além disso, a Festa do Peão, o Rancho da Minerva, nós estamos iniciando a nossa primeira venda de crédito de carbono para neutralização de eventos, que é uma outra possibilidade, né, dentro do portfólio da MyCarbon. Então a gente mede e neutraliza as emissões de gases de efeito estufa em eventos, como a gente está fazendo aqui, né, no Parque do Peão, na Festa do Peão de Barretos e dentro do Rancho Minerva. Ao longo dessa semana, tivemos 2 importantes eventos durante a festa, o Dia do Pecuarista e o Dia do Investidor. No Dia do Pecuarista, nosso time de compra de gado convidou os nossos principais parceiros para celebrar e conversar sobre as tendências e oportunidades no mercado pecuário, além da nossa estratégia de sustentabilidade, sequestro e comercialização de carbono e carbono. Bom, a principal mensagem foi que estamos juntos, né? Essa história foi construída a muitas mãos e principalmente com a ajuda dos pecuaristas, né? Não tem carne, não tem qualquer produto que a Minerva faça se não tiver boi, se não tiver gado. Então a gente precisa ter o gado, a gente precisa ter a parceria dos produtores, são eles que produzem qualidade, que fazem a sustentabilidade, que dão início de todo esse trabalho que a empresa entrega para os consumidores no final. Então a gente quis passar um recado de agradecimento e reforçar que a gente está junto para os próximos anos de crescimento. O primeiro e principal foi esta integração com pecuaristas de Colômbia, de Argentina, de Uruguay y de Paraguay. Creo que el mensaje es que tenemos que estar unidos los productores y los industriales que procesan nuestros animales para ofrecer al mundo. Tenemos que mostrar al mundo la importancia de la carne, que lo hacemos coordinadamente con la industria, en forma sustentable, amigable con el ambiente y con una constante innovación. E já no Dia do Investidor, os nossos times de relações com os investidores, jurídico e financeiro, lideraram um encontro com pessoas chaves para o nosso negócio. A gente sempre teve uma mensagem muito forte de foco, comprometimento e disciplina. A gente reforçou essa mensagem e a gente adicionou a responsabilidade no trato do ESG. Então, sustentabilidade e posicionar a companhia como estrategicamente o player mais verde
entre aspas, do setor, é uma diretriz estratégica que a gente tomou já faz uns 2-3 anos, e ela vem se consolidando com a assunção de compromissos, como a gente fez o ano passado, o início dos programas Renove e da My Carbon, e agora a orientação estratégica que a gente passou para o mercado e que a gente tem internamente. Então, acho que essa mensagem ficou bastante clara hoje para todo mundo que veio aqui. Este foi o momento que também ali do Jurídico nós encontramos para trazer as pessoas que nos ajudam durante todo o ano, são profissionais assim de altíssimo gabarito, extremamente competentes, mas eles têm um adicional. Essas pessoas que trabalham conosco ali no Jurídico, esses assessores externos, eles incorporaram a Minerva neles. Então é um momento muito importante para poder recebê-los aqui e deixá-los compartilhar e conviver conosco também nesse momento. É um momento muito importante, porque nós demos passos, tivemos uma estrada que teve os seus percalços e chegar nesses 30 anos com uma empresa estável, com uma estratégia clara, estabilizada, mas principalmente com um time muito comprometido, que permite que a gente ande para os próximos 30 anos de uma forma mais sustentável, mais forte e deixando a empresa mais firme, gerando valor para todos. Na próxima semana você confere mais detalhes da nossa participação nesta importante festa que marca mais uma ação em comemoração dos nossos 30 anos de história. Fique agora com imagens dessa semana especial para nós. Foram 30 anos de muito trabalho, muita meta, né, muita procura. Parabéns a todos os funcionários que estão nessa luta diária. Gostaria de parabenizar não só a empresa, mas também todos os colaboradores, todo o time que está empenhado em toda a cadeia produtiva, desde a originação até a nossa expedição de produtos, né, que fazem a empresa Minerva ser a Minerva Foods nesses 30 anos. Днем рождения, Минерва! Happy birthday, Minerva, and long years of success. Eu acho que todos nós, 22 mil funcionários espalhados aí por todo o globo, só tem que agradecer e a gente está muito otimista que venham os próximos 30 anos.